Luqueires tem a menor mensalidade da cidade para toda a sua casa. Refrigerador duas portas apenas R$ 68 por mês. Lavadora de roupas automática 8 quilos, só R$ 68 mensais cada. Enquanto a lavadora lava, você curte esta TV 29 tela plana por apenas R$ 49 mensais. Ou esta de 21, também tela plana, por somente R$ 29. A menor mensalidade da cidade para toda a sua casa é Luqueires, a número 1 em móveis.